Amo. Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Gol! Tocou contra o próprio gol! O treinador tem que chamar a atenção. Gol! Ai, meu filho, nem pensa não. Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é a antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes. Bateu pro gol! Chegou na marcação e recuperou a bola. Decidiu jogar pela ponta. Muito forte. De Bruyne. Davis. Desarmou o adversário e saiu com ela. Vem o passe. A metida de bola. A batida! Pegou mal demais. A jogada por dentro foi ótima. Faltou só uma conclusão do mesmo nível. Retomaram a bola na hora. De Bruyne. Neymar. Tentou o passe. É agora. Chutou. Boa defesa! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Em defesa. Olha a bomba! Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele, ele vai mandar pro gol mesmo. Recebe o Romário! Van Basten. Acabou com a festa do ataque. Jogou a bola lá pra frente. Neymar. Lá vem o tiro. Olha a chance. Gol! Romário, golaço. Brasil abre o placar. Eu sei, meus companheiros de time sabiam ainda mais que é difícil ser goleiro. Mais difícil ainda pra eles, eu ser goleiro deles. Mas com um chute como esse, não tem goleiro que defenda. Muito menos eu. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo.
Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Messi. Procurou alguém ali na frente. Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. Abriu o jogo pela ponta. Lá vem ele de novo. O lance está parado, marcado impedimento. Lançamento por entre a defesa. A defesa. Messi! Acertou na trave. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Neymar, tentou a metida de bola. Bola enfiada pelo meio da defesa. Bola enfiada entre a marcação. Van Basten. Foi pego ali em impedimento. Pizarinho, fiquei com medo agora de não dar certo. Messi. De Bruyne. Messi. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. O assistente levantou a bandeira, hein? Que isso, Romário? Messi. Romário tentou o passe. Essa aí foi falta. Tá longe, tá, mas esse cara tem crédito. Dá pra arriscar daí. Não basta, hein? Bola enfiada pelo meio da defesa. Procurou alguém ali na frente. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. A intenção foi ótima, mas na prática... Salah. E agora, grande chance para ele. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Vai tentar chegar da linha de fundo. E agora, o que é que eu faço? A batida! Perdeu! Uma boa jogada por dentro e a bola só entrou no detalhe. Jogou na frente para ver o que dá. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Sensacional a defesa de Oblak. Defesa fantástica. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Passe pra frente. Apita o árbitro. Fim da primeira etapa. Algum fato neste primeiro tempo chamou mais a sua atenção, Mauro? Contra fatos, argumento sim no futebol, mas nesse caso não tem o que falar. É o time que mais criou, que mais finalizou, que mais ficou com a bola, mereceu a vantagem inicial e se mantiver essa pegada, pode até ampliar no segundo tempo. Somente um gol no primeiro tempo, vitória magrinha. Se você está voltando do banheiro, vem a batida! Defesaça do goleiro! Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Ele mandou a bola pra frente. E ele chega bem pra acabar com o ataque. E ele aparece pro corte.
Davis. Vem o passe. Olha aí, uma grande chance agora. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Roubou a bola. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Olhou e cortou essa bola. Tá querendo chegar perto da área. Meteu um bico nela, lá pra frente. Esticou a perna, desarmou o adversário. A metida de bola. Cortou com a pontinha da chuteira. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. Dá pra dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Recebe o Romário. Romário tentou a batida. Romário recua a bola e vai começar tudo de novo. De Bruyne. Passou pela defesa, tem tudo pra finalizar. Lançamento por entre a defesa. Ele tem uma ótima oportunidade, dá pra bater. Tá pronto pra cobrar o escanteio. O cara acabou tele... Lá vem a batida! Dominou certinho a bola, mas não pegou bem na finalização. Esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado num latifúndio redondo. A bola chegou, ele bateu. Assim que se faz. É, não tem o que fazer, né? Me pareceu falta ali, o juiz marcou. O juiz acabou de dar o último aviso. Não vai mais tolerar qualquer entrada dura. Se você não arrumar o seu quarto e não parar de fazer falta, você vai ser expulso. Essa bola boa. E o time parte em contra-ataque. A Suécia se livrou do perigo que estava chegando. Isso que é timing, isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola, e acabou salvando o time. Acabou o jogo. Meteu ali pela esquerda. Bola enfiada pelo meio pro. Deixa toda a zaga para trás. Olha o chute. Olha só. Outra lição de...